c'è chi ride, che os anos não trazem mais. Toda vez que se inaugura palco, os deuses do teatro ficam contentes e festejam. Saudações a você que veio aqui me ouvir. Saudações a você que vê, ouve, respira e admira de toda parte. Está começando o Lamascast. Belo, saudável, orgânico e caseiro. Na nuvem, com os pés a um passo do chão. Tem uma proximidade muito grande com assuntos que dizem respeito ao divino, que enxergam o invisível, o abstrato, a alma das matérias. O americano Ezra Pound, com toda a autoridade que lhe é conferida pela sua obra, afirmou certa vez que o poeta é a antena da raça. Muitas poesias e obras literárias anteciparam acontecimentos ou revelaram algo que ninguém, ou quase ninguém, podia ou conseguia enxergar. A beleza, e também o horrendo, por que não, estão à nossa volta, o tempo inteiro. Talvez seja melhor dizer a ordem natural e o caos, que tanto podem produzir o belo como o horror. Depende muito de como se veja. Estão em toda parte, concreta e abstratamente. Talvez em maior quantidade e intensidade no mundo em que os olhos nus não alcançam. A física já se aproximou muito da arte e da espiritualidade, como já nos mostrou Fritoy Capra. Não existe divisão, departamentos, seções, classificações na natureza. Tudo é um todo. Quem divide, departamentaliza, secciona e classifica é o ser humano. Que facilita assim o seu entendimento, é certo. Mas muita gente se esquece que uma parte não vive sem a outra, que uma interfere na outra, mesmo sem conexões plausíveis, proximidades. É como o chamado efeito borboleta da teoria do caos. Uma batida de asas de uma borboleta na América pode ser o princípio de um furacão na Ásia. Ou como a simples queda de uma maçã, o fruto proibido em seu eterno retorno, faz o gênio humano de Isaac Newton revelar a todo mundo a lei da gravidade. A vida ainda traz muitos mistérios que o homem nem ousa chegar perto. Mesmo os cientistas mais aclamados ou santos e sacerdotes mais próximos do que chamamos Deus. A vida está em constante movimento, produzindo beleza e caos, com a contribuição ativa do ser humano, tanto para um, cada vez menos, como para o outro, infelizmente, cada vez mais. Uma ótima ilustração é o pensamento do escultor Auguste Rodin. Tudo é movimento. Até um corpo morto, em seu processo de decomposição, produz movimento. Mas se a vida é eterna, infinita, o que dizer da morte? Certo dia li uma frase de Walt Whitman, o poeta americano que revolucionou a língua inglesa, especialmente em seu país. Do meu modo de entendê-las, Whitman retrata muito bem o que significam. A vida é o pouco que nos sobra da morte. E respaldado pelas palavras de dois gigantes da poesia e um das artes plásticas, além de um físico fora do comum, posso terminar esta reflexão dizendo duas coisas que acredito muito no meu ofício de escritor e poeta. Uma é que o verdadeiro artista não expressa apenas aquilo que o público deseja, mas aquilo que se faz necessário. Fazer só o que o público deseja é ser o bobo da corte. E para fechar e me despedir por hoje, e dar um até logo, até terça-feira que vem, poesia sem filosofia é mero jogo de palavras.